Seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal, prazer, pra quem não me conhece, meu nome é Regina Dubovic, tá aqui minhas redes sociais, me segue lá e eu faço vídeo react. E o vídeo react de hoje é mais uma pedida e mais uma vez as garotas do Aespa que eu amo. Inclusive, gente, eu quero pedir uma ajuda pra vocês. O pedido foi da Serafim Sen Palanque, mão na mão. Um beijo, gata. Ela falou: "Reage Dreams Come True". Eu já reagi, vai estar aqui em cima e na playlist que tem do Aespa. Ela me pediu Illusion. Gente, eu procurei esse Illusion que nem uma doida. Não achei. Então, se vocês sabem qual que é o MV oficial, comenta aqui embaixo pra mim, tá? E é isso. Se eu poder trazer depois, tá? E pediu Life to Search, que também são delas. E é essa que eu vou trazer. Eu também só encontrei a English Versions, a versão em inglês. Eu não sei se tem uma versão do K mesmo, de K-pop. Então, se tiver também, comenta aqui que eu reajo depois, tá? Life Too Short e Illusion fazem parte do mesmo álbum de Girls que foi lançado esse mês. Recomendo muito você ouvir as faixas. Ainda não escutei mesmo as faixas, mas vou escutar. Muito obrigada pelo comentário e, por favor, ajuda aqui a gata. Comenta qual que é o do Illusion se vocês querem realmente ver. E se tiver outra versão do Life Too Short, eu também trago. Mas enfim, bora assistir. Mas antes de mais nada, se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, deixa seu like se você gosta de vídeo react, um comentário de algum vídeo que você quer que eu faça, que eu traga pra cá. E aqui na descrição. Ai, gente, já tentei fazer isso 15 vezes. Aqui na descrição tem uma vaquinha, se você puder me ajudar pra mim comprar um celular novo. Será assim, muito foda. Enfim, obrigado. Bora começar. Gente, se tiver outra versão, realmente comenta aqui embaixo, deixa de ser doida. Bora começar. Ai, já amei. Did you hear what happened today? Yes, so much drama. Oh my god, life is too short for this. A vida é muito curta pra isso, querida. Eu amei já o conceito. Olha aqui que o cenário lindo, gente. Eita! Olha, elas estão super tecnológicas. É, bem a vibe delas, né? A essa cama, ninguém me canta. Gente, que lindo isso! O cabelo. Nossa, isso é lindo, esse cabelo é perfeito. Olha isso. Eu amo que ela tá dançando bem devagarzinho, que a música pede um drama. So cute.
Se tiver outra versão, me fala, hein, galera. Aquelas que não desistem. Se tiver outra versão, me manda, hein. Eu amei! Amei, caindo por terra. Por terra, apagando língua, apagando a boca. Que não falei que gosta de coisa fofa. Gente, tem como não gostar disso? Muito lindas, muito fofas, os looks também perfeitos, o cabelo e toda essa temática, assim, cybernética, ia falar. Toda essa pegada tecnológica que foi muito bem trabalhada, tanto em coisas de emoji, tanto das cans, tanto em cenários perfeitos. Amei tudo. Eu amei isso, achei muito cute, amei! Agora me diz você o que achou de Life's Too Short do Aespa. Deixa aqui seu comentário. Deixa um comentário também de algum outro vídeo que você quer que eu faça. Te convido pra assistir mais vídeos aqui no meu canal, inclusive a playlist que eu tenho do Aespa. Entre outros K-popers aí, música pop, muita coisa tem aqui. Não esquece também de se inscrever, deixar like e me seguir nas minhas redes sociais. Até mais!